Dados da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílio, a PNAD, de 2019, apontam que as mulheres representam mais de 50% da população. Em termos de formação profissional e capacitação, elas também são mais escolarizadas que os homens. Apesar do acesso ao diploma universitário ter possibilitado a entrada no mercado de trabalho em diferentes áreas, inclusive em postos de chefia, pesquisas também revelam que a mulher ainda vai levar mais de 40 anos para dividir igualmente os cargos de direção nas empresas e conselhos brasileiros. Diante desse cenário, algumas instituições estão trabalhando iniciativas de apoio às mulheres, como é o caso da Firjan, que lançou recentemente o Conselho Firjan de Mulheres, tema do Rio em Foco, que começa agora. Comigo a presidente do Conselho Firjan de Mulheres, Carla Pinheiro. Oi, Carla. Oi, Geisa. Que bom estar aqui. Carla, conta um pouquinho sobre o projeto do Conselho, como ele surgiu e da importância, né, da Firjan também sediar um espaço exclusivo para discutir as questões da inserção das mulheres, principalmente em cargos de chefia, mas quais são as agendas, as pautas, o que está no radar aí do Conselho? Então, essa iniciativa, né, de montar o conselho veio aí, não só, não partiu só de mim, mas também de algumas outras mulheres que compõem a base da Firjan e até mesmo do nosso presidente Eduardo Eugênio, nessa questão que, principalmente no mundo industrial, né, você ainda vê uma participação muito discreta, né, das mulheres, tanto no cargo de direção como no chão de fábrica. Vem mudando, mas assim, o ritmo não é o ritmo desejado. Então, a gente percebeu que a gente precisa acelerar essa agenda e a gente precisa fazer entregas também para as empresas, né? Para as indústrias que estão na nossa base, porque é uma pauta que não tem retorno, né? Então, ou seja, na capacitação, na questão cultural de dentro das empresas. O conselho, ele pretende principalmente trabalhar, Geisa, em três bases, né? A base do empreendedorismo feminino, seja ele para empreender de fato ou para empreender no mercado de trabalho, né, dentro das indústrias, e na alta administração pública e privada. Aí a gente está falando dos conselhos de administração e das mulheres na política. Então, a gente viu que a Firjan ela precisava dar esse passo. A gente já tem um conselho de ESG, mas a gente entendeu que essa pauta, né, da igualdade de gênero, ela é uma pauta tão forte que ela merece um conselho, um olhar e um grupo de trabalho diferenciado para que a gente possa acelerar a participação, entregar isso para as indústrias e mudar essa realidade hoje que não é de igualdade. E hoje a gente vê essa discussão da participação de mulheres em conselhos, das ações afirmativas que vêm se estabelecendo pelas próprias empresas, mas é também uma forma de criar caminhos para isso, né? Por onde começar e que partes precisam ser atacadas. No caso específico da capacitação, como que vocês vêm trabalhando isso e de que forma, né, o Conselho pode ajudar a acelerar esse processo? Então, a gente já fez uma ação, né, a gente tem diversas ações com algumas empresas, tá, que a gente já fez treinamento, capacitação para empresas dentro da própria empresa ou fora. E a gente tem um exemplo muito bacana aqui no município do Rio de Janeiro, que a gente fez em parceria com a Secretaria da Mulher, que a gente fez o Elas na Indústria. Então, a gente capacitou mulheres em profissões que são redutos, que são basicamente masculinos, né? Soldadora, eletricista automotivo e várias outras profissões, mostrando que a mulher pode estar onde ela quiser e que ela efetivamente tem entregas. Quando você tem um ambiente heterogêneo, quando você tem um ambiente diverso no trabalho, você consegue... Não só, a gente está aqui só, não só debatendo uma pauta social de igualdade, mas a gente está mostrando que isso se reverte em números, né? Se reverte em eficiência, eficácia, competitividade, no ambiente de negócios mais saudável, né? E também você entender esse público que está no mercado, o que, que ele está demandando. Porque não adianta você ter só homens brancos, hétero, classe média alta, pensando em serviços e produtos numa sociedade tão diversa como a que a gente vive.
Então, isso também se reflete em números e se reflete em competitividade nas empresas. O lançamento do Conselho das Mulheres foi na Casa Firjan, que foi a palestra da Rosisca, em que ela falou sobre essa questão do posicionamento da mulher, que não deveria ser um posicionamento de ocupar o espaço do homem, mas de buscar um espaço específico, levando em consideração as características femininas, que são diferentes das masculinas. Esse é um desafio muito grande, né, Carla? Como que você observa que isso se manifesta no espírito e na formação desse conselho? Então, acho que esse conselho, ele tem... O espírito dele é: não somos nós contra eles, somos nós com eles, e nós somos diferentes, sim. E pelo fato da mulher ser diferente do homem, o olhar tem que ser diferente. Não adianta você ter um olhar padronizado, né, para a inserção dessa mulher no mercado do trabalho, para o aumento da participação dela na liderança. Principalmente, Geisa, o que a gente vem observando é que esse olhar diferente é que vai fazer a mulher se interessar pelos conselhos públicos, privados e pela política pública. Né? A mulher tem que ver propósito, ela tem que saber o que ela está fazendo ali. Né? Então, você nos deu o prazer de participar da nossa primeira reunião do conselho, que, aliás, foi uma reunião maravilhosa, só tenho a agradecer todas aquelas mulheres maravilhosas que estavam ali. Então, por exemplo, a gente precisa de mais mulheres no conselho de administração, porque é dali que partem as políticas privadas, da organização. Né? Mas a mulher tem que entender o que ela está fazendo ali. Então, o primeiro passo é a gente montar essa capacitação e montar essa rede de mulheres que vão se puxar aí para esses conselhos, para a gente ver essas políticas privadas sendo colocadas para a base. Aí você vai montando a base e você vai diminuindo esse tempo de 30, 40 anos para a gente atingir a igualdade. A gente está falando da igualdade de gênero e esse é um tema também colocado na Agenda 2030, Agenda dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, já absorvendo essa visão de que é necessário um olhar diverso na direção, na liderança das grandes mudanças que precisam acontecer. E aí eu acho interessante, né, queria que você falasse um pouquinho sobre isso, sobre esse diálogo da temática com o ESG, ou a ESG, como as pessoas chamam também, que é justamente a forma de incorporar essa agenda ambiental, que tem a ver com também econômica e social nas empresas. Então é aquilo, né? Para a gente chegar em 2030, a gente tem que começar. A gente tem que ter 2022, 2023 e por aí vai. Né? Não vai acontecer nada de mágico para que a gente chegue de repente em 2030, né? A gente já conversou bastante sobre isso. Então, acho que essa temática é a temática da gente sair do papel, né, e ir para a prática. E, principalmente, combater essa questão de estar apenas no discurso. Como a gente sai para o discurso? Eu acho que a forma mais fácil da gente sair do discurso é a gente não reinventar a roda. Já tem muito diagnóstico feito, já tem muita ação, já tem muito grupo. Né? A gente precisa se plugar nessa rede, nessas redes já existentes, e a gente entender qual a nossa competência enquanto federação de indústria e aquilo que a gente já pode oferecer de projeto. Seja na capacitação, seja em cartilhas, em melhores práticas, em premiações que deem visibilidade. Né? Utilizar as portas da Firjan, a equipe técnica da Firjan, que é maravilhosa, para que a gente possa desenvolver práticas e influenciar em políticas públicas, para que 2030 seja viável. Senão, 2030 vai ser um grande sonho e não vai acontecer. E no próximo bloco, vamos falar sobre a importância dos bons exemplos. Não saia daí. Rio em Foco, que política e economia caminham juntas. Música.